Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Tio John Fight. E o game da vez é esse aí que foi tão pedido por vocês: o SBC Chaos. O SNK vs Capcom Chaos. O jogo versus de luta entre a galera da Capcom contra a da SNK, que foi feito pela SNK para o Neo Geo. Mas hoje nós vamos jogar a versão do Xbox. Bora lá então? Bora então! Vamos lá então. Bom, qual é a diferença? Por que eu não optei jogar com a versão do Neo Geo, por exemplo? Bom, por exemplo, porque do Neo Geo você tem um método muito mais complicado para jogar com os personagens secretos. Aqui, basta você apertar o botão R, tá vendo? E já muda a carinha do personagem aqui, onde são os personagens secretos. Então o TR aqui vira o Mars People, né? Esse povo de Marte que aparece no jogo Metal Slug. O Ryo vira o Goenz, do chefão do King of Fighters 96. O Kim vira o Iori incorporado. A Kazumi vira o Mr. Karate. Temos também aqui o Kyo. O Kyo vira o Giz Howard, olha só. Todos aqui já à mão, não precisa fazer macete nem nada. É claro que existem versões do jogo de Neo Geo, da ROM do Neo Geo aí, com todos os personagens já abertos, né? Mas essa versão tem algumas pequenas diferenças gráficas que torna essa aqui até melhor do que a do Neo Geo. Vamos continuar vendo aqui os personagens secretos. Tem o Ryu ali, como vocês estão vendo, né? E apertando o R ele vira o Zero. A Chun-Li, o Zero, pra quem não sabe, é o Zero do Mega Man, né? Do Mega Man, o personagem que, pô, eu adorava jogar com ele no Mega Man X4, cara, absurdo. Temos a Chun-Li aqui, que ela vira o Dimitri, cara, o Dimitri do Darkstalkers. O Dalsim vira o Dan. O Bison, o Violent Ken, o Ken incorporado. E o Vega, o último personagem aqui que vai habilitar o personagem secreto, vira o Shin Akuma. Aí temos aqui ainda a Tessa, né? E o Genjuro. Mas eles não se transformam em outros personagens. Só esse daqui da parte do Vega, de um lado, e a Kazumi do outro, que eles ficam, viram outros personagens. Temos aqui outros personagens também, mas hoje nós vamos jogar com o Ryo. Vamos lá? Bom, dessa versão que ela não tem nenhum load, igual a versão do Neo Geo, né? Como se estivesse jogando a versão em cartucho, realmente. Apesar do jogo ser em DVD, ele não tem qualquer tipo de load. Também não houve melhorias, assim, em matéria, assim, de mudanças no visual. Porque teve versões de jogos do Neo Geo que saíram com essas plataformas mais novas, como o Dreamcast, o PlayStation 2, que eles optaram por mudar os gráficos do cenário para gráficos poligonais, né? Do cenário. Isso não acontece aqui em SBC Chaos. Olha, começamos aqui, ó, pra ficar bonito. Tá metendo uma super sequência no Kyo. Lembrando que eu tô jogando na dificuldade padrão, né? Quase que é. Toma. E se enchermos o poder no máximo aqui, a gente fica durante um tempo liberado para fazer os especiais em sequência, sem gastar em barras. Entendeu? E se tivermos com a energia perdendo ali, acabando a energia, temos o direito de dar um especial de desespero. Vamos deixar ele matar aqui a gente, né? Um pouco, né? Temos duas barras, uma barra amarela e uma vermelha. Vamos deixar ele enlouquecer aqui. Vamos lá. Olha só, agora está vermelho. Aí eu posso dar um especial aqui. Ah! Ó, ele bolou. Aí eu vou lá e termino com uma super sequência. Esse pancadão do Ryo, ele bate no cara e bola o cara. Além de arrancar um sanguíneo, ainda bola o cara. Aí tu vai lá e trucida ele. Esse game, se não me engano, foi um dos últimos jogos, o último jogo que saiu na placa MVS, do Neo Geo. Se não me engano, esse aqui foi o último. E foi uma despedida com chave de ouro, né? Um jogo realmente excelente em todos os aspectos. Um jogo maravilhoso, cara. Assim como o Garou, Marco of the Wolves, né? E entre outros aí. O Neo Geo foi um videogame que marcou demais, né? Mas a maioria de nós só pôde experimentar ele na versão do arcade, né? A maioria não tinha condições, né, de ter. Assim como eu também não tinha condição de ter um MVS, né? Um AS, na verdade, né?
Senhora, o OS em casa. Muito caro. Na verdade, é meu sonho até hoje é ter um Neo Geo. Toma. Sobre esse jogo, existe muita discussão, né? Se ele ficou melhor ou pior do que o Capcom vs SNK, né? A gente teve no Dreamcast e nos arcades da plataforma o Capcom vs SNK 1 e 2, né? Além do Capcom vs SNK Pro também, né? Que saiu até no PlayStation 1 e foi feito pela Capcom. Mas muitos dos fãs falaram que o jogo ficou muito com a cara do Street Fighter Zero. E realmente, ele ficou com a jogabilidade do Street Fighter, da série Street Fighter Zero, né? No Capcom vs SNK. Não ficou alguma coisa muito nova, muito original, não. Puxa. Mas é um jogo excelente. Muita gente gosta. Fiz até, inclusive, vídeo sobre ele, né? A galera viu, gostou, veio, né? O vídeo do Capcom vs SNK. E eu senti uma obrigação de fazer também do Capcom vs SNK, porque foi do SNK vs Capcom, desculpa. Que foi a versão, né, feita pela SNK. Porque quando eles fizeram esse acordo, a Capcom e a SNK, ficou acordado que a Capcom faria um jogo e a SNK faria outro para a placa do Neo Geo. Sendo que o SNK vs Capcom, o feito pela SNK, ele demorou bastante tempo para ficar pronto, né? O da Capcom saiu em 2000 e o SBC Chaos, né, da SNK só saiu acho que em 2003 ou 2004. Mas ele demorou bastante em relação à versão que saiu da Capcom. Eu particularmente gosto das duas versões, mas digamos assim, o Capcom vs SNK, que saiu pro Dreamcast, que a galera conhece, né? E ele tem uma jogabilidade bem próxima do Street Fighter Zero. Apesar de contar também com os personagens da SNK, né? Dos diversos jogos, do Samurai Shodown e tantos outros, a jogabilidade ficou completamente próxima a do Street Fighter Zero. Já esse aqui, né? O SBC Chaos, criado pela SNK. Ele já... Olha, me bolou. Corre. Au. Ele já ficou com um climão, né? A jogabilidade bem próxima a do King of Fighters, né? King of Fighters. Principalmente dos mais novos. Eu colocaria esse pau a pau com o King of Fighters 2002, né? Seria o mais próximo dele. Inclusive o modo de fazer os especiais, né? O modo de desespero, de acumulando barras, né? É bem parecido com o sistema do King of Fighters 2000, que eu acho que foi o jogo que serviu de base para o SNK vs Capcom. Me corrijam se eu estiver errado, tá bom? O King of Fighters 2000 e o King of Fighters 2002. E 2001 também, né? Essa pequena trilogia aí, criada pela... pela SNK. E a Playmore, claro, né? Toma! Nesse modo eu não perco as barras, né? Au! Tomou! Tomou, Majão! Toma! Morreu bonito! Artwork desse jogo, como vocês veem ali, né? É quando a gente passa de fase, que aparece personagem grande ali. Você vê que aparece tipo gráficos melhorados, né? Um pouco melhorados, né? Em relação à versão do Neo Geo, que não tem essa resolução na imagem ali para fazer isso nos personagens. Mas os personagens em game são iguais ao do Neo Geo, né? Isso não houve mudança. Ai, começou a roubadeira desse Goenis aqui, cara, que pra mim é um dos chefes maradores da história de jogos de luta da SNK, cara. É um dos chefes mais difíceis de todos. Ah, miserável. Você vai chegando nas últimas lutas, né? Ele vai tomando uma dificuldade extrema aqui. É isso! Ele vai pegando uma dificuldade assim que é complicado. Uma coisa que também sinto falta também são os dashes, né? Na verdade, se você apertar os dois fracos aqui, seria o botão pra rolar no chão, né? Com um lado com o outro. Ele é o agarrão. Tanto forte, os dois fortes quanto os dois fracos, você não tem mais o...
com rolamento. E nem o botão dos dois de soco forte, os dois fortes, ele também não dá o... Caramba, tem que... Tem esse cara, hein? Rouba não. Isso. Como eu tava falando, na série King of Fighters, como você sabe, você apertar os dois fortes, você dá um pancadão no cara, né? E joga ele longe. E apertando os dois fracos, você rola no chão, né? Na maioria dos jogos da série King of Fighters. Já no SPC Chaos, você apertando qualquer um deles, dessas combinações, né? Ou os dois fracos, ou os dois fortes, você vai fazer um movimento de agarrar o inimigo. Depois eu consigo agarrar ele. Peguei. Ha! Os dois fortes, ou os dois fracos. Não tem diferenciação aqui. Ah, pega isso. A magia do Ryu, ela não anda. Mas ela é muito boa, ela é muito forte. Caramba, no pezinho. Tudo errado, mas tudo certo no final. Caramba, ele tá um pé com o Ryu. Vamos matar ele. Não pula não, velho. Ele é calculista, cara, o Ryu aqui. Ó. Não dá mole pra ele não. Morre. 2 segundos. Só segurar agora. Isso, ganhei. Ganhei no tempo. Covardemente, mas ganhei. Isso aqui é um jogo de cabeceira, cara. Eu tenho ele no meu Kindle, eu tenho no meu PSP, né? Eu gosto muito dele, cara. Eu sempre tô jogando esse game. No caso do Dino, do PSP, eu jogo em versões emuladas, né? Não saiu oficialmente para o PSP, nem, claro, nem pro Dino, que é apenas um emulador Steam. Né? Mas é um console de importante que eu gosto pra caramba, cara. Emula bem, de forma bastante aceitável. Esses jogos pesados de Neo Geo aqui. Pelo menos eu vou até fazer um vídeo mostrando o meu Dino, cara, pra vocês verem. Ah, não. Ah, ele não deu não. Aquilo é nojento, ele é free calculista, cara. Fábrica abandonada, agora vamos colocar o TR. Sai de lugar. Toma, TR. Bom que ele fica mandando mais gente, agora esse cara tem isso na cabeça dele aqui, ó. Você pula com um cara aqui na cabeça. Se der mole. Toma. Queima aqui, toma. Toma. Au. Ah, tá vivo, hein? Boa, cara, pela cabeça. Essa versão foi meio que uma surpresa, né? Foi lançada também para o PlayStation 2 na época, né? Na época que os consoles ainda não tinham capacidade boa para fazer emulação, né? Com exceção do Xbox, que já tinha poder desde o começo, né? Para trabalhar essas emulações assim, de jogos pesados, né? Mas o PlayStation 2 já não tinha condição de fazer uma emulação, até porque não tem até hoje, né, de fazer, né? Assim como o Dreamcast também não, né? Apesar de que saíram alguns emuladores malucos aí que rodavam até o SBC Cards aí. Mas era de uma forma assim, estranha, porque a memória RAM deles era pequena. Então o jogo ficava constantemente carregando, né? Você passava uma luta e o jogo tinha que tipo, carregar cada golpe que fazia. E ia apagando aquilo depois dos outros personagens que já tinham acabado, né? A participação. É bem estranho, mas não é bem jogável, mas eu tenho até essa versão do Dreamcast, né? Foi feita aí de fundo de quintal pelos fãs, né? Mas o PlayStation 2, ele não, pelo menos eu nunca achei, né? Uma versão de um emulador que rodasse esses jogos mais pesados de Neo Geo cartucho, né? Lembrando que esse jogo também não foi lançado pelo Neo Geo CD. Só pelo Neo Geo cartucho mesmo. Mas dizem que foi um tipo de jogos, né? Que saíram pro Neo Geo cartucho. Bom e velho Neo Geo AES. E é um jogo que usou muito a capacidade do Neo Geo, né? Um dos maiores jogos do Neo Geo CD, era maior até, né? Em matéria de quantidade de megas. Quem aqui? O
pode dar mole pra ele, cara. Ele sai no canto. E não dá mole pra ele. Olha o pessoalzinho. Ah, aí. Começa a se concentrar, não dá mole. Toma. Ai, desgraçado. Menos um, né? Escapou na sombra. Isso. Boa. Nossa. Ai. Começar a querer roubar? Vou começar a querer roubar? Bom. Eu não tenho mais vai, não. Nossa. A dele aí, tipo, sombra, cara. É bem surpreendente, surpreende a gente sempre, né? E agora acho que é o chefão, hein? No caso, eu tô jogando com um personagem da SNK, então vem o chefão da SNK. No caso aqui é o... Ah, não, é o contrário. Aqui é o Akuma, cara. Se fosse o Karate. Esse é o Akuma, tô jogando com um personagem da SNK, aí o chefão vai ser um do Street Fighter. Ficou legal. Ah, não. Toma. Segura. Nossa. Pera. Ah, desgraçado, cara. Nossa, mano. Meu Deus. Não pode me ligar, não. Pegar nem que seja um tempo. Ah, não. Pode me ligar no tempo. Ah. Miserável, cara. Pera. Ah. Isso! Oh, maluco. Muito roubado, cara. Não vou fazer o quê? Ah, roubalheira não, cara. Roubalheira não. E aí galera, estamos de volta. É, vocês viram que o jogo deu uma travadinha, né? Enquanto eu tava matando ali, apertando, né? Pro Shin Akuma. E como vocês estão vendo, não tem nada daquela bobagem de jogar com personagem da SNK e o chefe da Capcom ou da SNK e coisas assim. Os chefes são meio aleatórios. Como você vê, o jogo travou, eu joguei de novo, começou até o fim. E... tô enfrentando um personagem final diferente. Inclusive nessa partida que eu não gravei, né? Foi só pra chegar até o último chefe e começar de novo. E eu enfrentei um chefe diferente, como vocês estão vendo. Não sei o que agora, tô enfrentando com o Ryu. Falei uma boa, tremendo uma bobagem. Falei que era por causa do personagem, não tem nada a ver. Peço desculpas a vocês, tá bom? Já não lembrava nesse detalhe mais. Caramba! Segura. Ai! Nossa, isso, cara. Aí, vamos tentar agora, vamos ver se o jogo colabora, não trava de novo, né? Toma, triste a cara aqui. Ai! Nossa! Inclusive nessa partida que eu fiz, eu enfrentei. Caramba, que isso? Meu Deus! Foi igual um cachorro sem dono, mano. Vamos lá. Vamos pro continue. Vamos continuar com o Ryu. Chegamos com ele até aqui, vamos até o final com ele. Vamos lá, Karate. Eu tava falando, né? Nessa partida que eu fiz, a gente enfrentei vários chefes diferentes. Enfrentei Bison, Sagat. É, vários personagens aí, chefões, era pra ser chefão de novo.
Tá bom. Caramba! Que isso? Show busto, né? Mandando aquela magia de ar do... Ai, do Takuma. Meu Deus! Fazer alguma coisa, demônio? Meu Deus, ele não deixa fazer nada, cara. Isso, cara. Provavelmente pegou alguma coisa. Meu irmão, eles fazem muito isso, negócio de counter ali no negócio e... Ah, passou por dentro. Passou por dentro, uma maneira, cara. Ah, meu Deus, eu tava ali perto, cara. O maluco tá roubando muito, cara. Continue. Come on. Tá osso, galera. Meu Deus. Meu Deus. Isso. Pra sua mãe. Que maluco. Meu Deus. Não faz isso não, mano. Não. Que isso, cara. Meu pai amado. Prende no canto ali e começa a bater, não para. Aí, vou fazer o quê? Espera. Imagina na cara. Ai, tirou nada, maluco. Ah, ele cancelou o Ryug, ele deu o Ryug. Não tem defesa. Deus. Continue. Tá difícil. Vamos lá, mais uma. Tá dando mãozinha dentro, não, desgraçado. Nossa, o Rodrigo não pega depois de tempo, cara. Eu dei banda nele, passou por dentro dele, cara. Não dá tempo de fazer magião quando tá de longe. Ele faz essa magia de vento ali dele. Ah, não pegou por quê, cara? Nossa, a vingança dele foi maligna ali, cara. Ah, o bicho tá querendo me humilhar, cara. O bicho já tá me humilhando já ali. Vou tentar fazer magia dessa de vento. Come on. Battle till you drop. Deus. Deixa eu fazer alguma coisa, desgraçado. Tentar alguma coisa, pelo menos. Ok,
certo. Mas vamos, cara. Porque... Ah, não roubadeira, não. Nossa, puxou de longe, mano. Puxou de longe do quê? Que isso, gente? Errou, finalmente. Maluco, que bicho lagra, cara. Ai, não fez isso. Não calculou isso, não. Nossa, eu devo tirar muito mais do que o meu, cara. Continue. Pelo menos eu tenho enfrentado o Shin Akuma mesmo. Esse cara fez tá brabo. Pegou, maluco. É, isso. Maluco, não tem condição dele pegar aquela magia que gole que ele dá ali, cara. Pô, não tem condição, cara. Ele dá na alma, meu irmão, na ponta da unha do dedo. Aí, maluco, que isso? Ah, maneira não. Maluco, vou fazer o que com esse bicho, maluco? Nossa, agora pelo menos derrubasse o cara, maluco. Nada, maluco. Não fazer nada. Por que ele faz isso, cara? Por que ele faz isso? De onde que tiraram isso? Maluco, vamos fazer o que, cara? Ah, não, ele tirou especial. Não tirou especial. Pera. Se ele bolasse, acho que dava pra ganhar, cara. Que isso, cara? Porque sempre ele faz isso, cara. Continue. Come on. Nossa, tá difícil. Tem que ganhar. Para de roubar, cara. Isso, senta uma vez pelo menos. Só pra variar. Cara, é impossível o que ele faz, maluco. Impossível, ultra calculado. Eu tosso mais calculado do mundo. Para de ficar dando bando, desgraçado. Não sei, me mata, vai, me mata. Mata de uma vez logo, me mata. Porra.
Não vou botar. Não vou botar ajuda, não vou botar ajuda. Quer ele na moral, tem que ele na moral. Por que não pega nos tempos, cara? Cara, por que que meu chute passou por dentro, cara? É, por isso. Tira isso, cara. Que cancelamento é esse que ele fez? Não. Mentira, cara. Caraca, mentira, cara. Bicho ladrão, cara. Não dá pra ganhar esse bicho. Não dá pra ganhar esse bicho. Não dá. Simplesmente não dá. Caraca! Não tem a menor chance contra ele. Não tem a menor chance. Maluco, não tem jeito. Vamos botar CPU com um terço da energia. Só falta mesmo assim eu perder. Vamos lá. Maluco, bicho ladrão, cara. Não me lembro que pega esse bicho tão ladrão assim, não, cara. Falta perder. A gente tá com o peso da energia, eu vou perder, né, pra ele. Acho que faltava isso, cara. Esse golpe dele não tem defesa, cara. Essa roubalheira, cara. Caraca, mais de metade do sangue, cara. Já igualou a luta. Meu Deus. É, isso! Porra, meu Deus do céu, cara! Quase que eu não ganho! Meu Deus, cara! Um jogo ladrão, cara! Pô, galera, desculpa aí, não teve jeito, cara. Tive que apelar. Tive que botar o cara pra ficar com um terço da energia. Vocês estão vendo que o bicho tá... incorporou o demônio ali mesmo. Incorporou sete capirotas ali nas costas dele que não saia de jeito nenhum. Meu Deus. Bom, galera, depois desse final sofrido aí, né? Eu vou me despedindo de vocês, né? Tô até suado aqui, cara. Bom, se você gostou, já sabe, deixa o seu like. Se não tá inscrito no canal, se inscreva, valeu? E diz aí nos comentários, né, o que você achou dessa jogatina, que jogos você quer ver nessa série, tá bom? E eu fico aí no aguardo dos comentários de vocês, tá bom? Eu vou até encerrar porque eu tô com dor de cabeça, cara. Tá bravo. Galera, valeu, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.